Histórica Praça Maciel Pinheiro, que está completamente entregue às baratas. Porém, agora tem uma boa notícia: ela vai ser reformada, restaurada, o passeio público. Os jardins vão ganhar novo projeto de paisagismo. A estátua de Clarice Lispector vai mudar de lugar. E a prefeitura garante que a praça vai ficar como era no passado: bonita, bem cuidada e limpa.